larga ele, tamo e força de novo. Era isso que tu queria, pai? Tava cuidado na bunda. Olha ele, olha ele, olha ele. Tá vendo, Rafa? Beleza, então. Ai, meu Deus do céu! Vai, Rafa, vai, Rafa, aí, Rafa! Aí, Rafa, deixa comigo, Rafa, deixa comigo, Rafa. Deixa comigo, Rafa, deixa comigo, Rafa. Aqui, Rafa. Pronto, enquanto eu bato. Dá essa boca aqui. Caramba! Meu Deus! É enorme! Como se